Ah, le mèche charcon. Oh, déjà. Yo también aquí, bueno, aquí ya. Potential collapse detected. Advise relocation to indicated safe zone. Bueno, no sé. Miren esta casa. Net call. Supply drop incoming. No nada, me están tapotada casa, man. Toma más trato lo caral. Tengo que abrir sacos. Vale, ya estoy aquí en culo nivel 3. Yo deseo un culo nivel 2. Fica o sensor. É um cabrão andar aí a abrir saco. Ah, pois. Mas aqui. Be advised, further collapse expected. Relocate to safe zone. Está ahí uno de. Y otro na parte de cima. ¿No estás tú na parte de cima? ¡Está todo! Net call. Supply drop incoming. Se não tem coisa, não tá aí. Colete.
Había un... ¿Cuál tenía que salir? Pues a saco loco, caralho. Rep, circle collapse imminent. Get to safety. Okay, peraí. Vamos, vamos. Eu não encontro a merda de um saco, de um colete. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Balasca. A chaleira tem, olha cá, pega. Eu não tenho nada. Eu larguei ali a caçadeira, mas eu tinha balas na caçadeira. Não sei. Vai tomar. Olha, vou pegar esta arma aqui da parede, dá-te balas. 4,45. 5,56. Mas é um colete para mim, não é? Supply drop inbound. Já vi, você ainda gostou, mas eu estou cá de onde? Estou na parte de baixo. Está outro? Está outro, está outro, atrás da pedra. Dá aí vida, cara. Olha, antes me dá vida, vai ao saco. Não, não, não é possível, não, está lá. Está bem, está bem. Tem colete esse? Foda-se, não é um colete, está lá. Mas se não tem, não tem a colete. Está aqui gente, Dave. Burro do caralho. Olha aí onde é que eu estás. Pô, o que é isto, cara? Major instability detected. Hã? Safe zone evac orders are active. Like that, what? That's not dead. What the fuck, pariu, man? Circle collapse imminent. Get to safety. Está no chão aquilo? Eu não tenho esta merda, cara, não é isto. Não tenho granadas. O gajo está dentro da vida. Oh mano, está aí. Está surdo. Dá-me vida. Será que o gajo deu um colete muito foda, mano? Não percebo, foi só na cabeça. Sai daí, sai daí, sai daí. Acho que é isso.
Tô aqui, caralho. Ah, foda-se. Olha, eu também já fui. Já fui, cara. Foda-se, não consegui sair dali, mano. Não percebo. Pois, não tens, não me pode ir a mal. Eu gajo de balar com esta merda, como a Spitfire. Eu estava aqui e eu não conseguia matar. O cabrão estava aqui e ele foi. Pô, caralho. O guardinha era dele. Eu queria ver se lhe dava a bola de toque.